para mais um programa fantástico de conversa com mulheres. E hoje, meus amigos, se as mulheres gostam de brilhos, hoje a nossa Cláudia não está aqui para mostrar os seus brilhos que ela ama. Hoje é o dia, era o dia da Cláudia, dia de brilhos. Os meus anos já foram, mas hoje era o dia dos brilhos. Já vão ver porquê. Então hoje vamos receber a Anastácia. Eu nem sei, Anastácia, Anastácia. Manoli. Manoli. Pronto, estão a ver que eu estou aqui a ouvir o nome. Espero que vocês não estejam a ouvir que eu tive aqui um ponto. Uh, Moldava, que está em Portugal há alguns anos, criou uma marca inovadora, uh, Anastasia Manoli by Crystals, onde as suas ideias transformam-se em peças de roupa criativas, recordações para um casamento e tantas, tantas coisas. Tudo assim a brilhar e em bom, como nós gostamos aqui. Então hoje vamos conhecer mais uma mulher, mais uma história de vida, mais um projeto Inovador, uma mulher empreendedora. E antes de começarmos a conversa e vos mostrar, porque quando abrir o plano vocês vão ver todas as coisas bonitas que estão aqui hoje neste sete de conversa. Uh, lembrar então que nós temos a nossa, as nossas páginas, as nossas redes sociais, Programa Conversa de Mulheres e Conversa.mulheres no Instagram. Lá o que é que pode ver? Pode ver uh, as páginas das nossas convidadas, pode ver a nossa programação semanal, pode saber quais são os assuntos que estamos a tratar, uh, muitas, muitas coisas. De vez em quando lá surge uma, uma frase inspiradora, pode passar lá ainda a me dar os parabéns. Ah, eu gostava, eu gostava, eu gostava. Ah, ainda não passou. Pois, pois é assim. Uh, mas pode interagir, dar-nos a sua opinião. Então, passe nas nossas redes sociais e também passe nas redes sociais das nossas convidadas porque ao partilhar, fazer um comment, um share, um like, está aqui a apoiar e contamos consigo para isso. Temos também o nosso canal do Youtube da Curiacos TV, cheinho, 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 até cima de programas, de várias playlists. Pode ver séries, pode ver notícias, programas de viagens, os nossos queridos e amados colegas das manhãs. E, claro, pode chegar à playlist, até agora, mais cor-de-rosa de todas, que é a conversa de mulheres. E lá, então, a nossa produtora até fez assim, é verdade, até agora é mais cor-de-rosa de todas. Não sabemos se o cenário vai mudar e depois mudar a cor, mas até agora... A mais cor-de-rosa de todas, e então lá tem todos, todos os programas completos. Pode ver, rever, partilhar. Muitas vezes damos informações, situações de saúde, exercícios, receitas, então vale muito a pena. Lembro que no final, antes da pausa, não sei que dia, falámos, por exemplo, de alimentação para doentes oncológicos. Quão, quão espetacular foi esse programa, não só pela informação, mas assim sempre com uma maneira light. Uh, damos tantas receitas, portanto, vale a pena passar e ver e partilhar. Portanto, contamos consigo para isso. Ok? E então, agora, uh, antes ainda de apresentar a nossa convidada, vamos então uh, passar um vídeo e nesse vídeo vamos ver a nossa convidada o que é que ela faz. Vamos ver o vídeo? Vamos então! ficaram tão fascinados como eu não ficaram. É fantástico. Então vamos dar as boas-vindas à artista, verdade, Anastásia Manoli, autora do trabalho maravilhoso e criativo que nós vimos no vídeo e que criou uma marca inovadora, Anastásia Manoli by Crystals. Sim. É verdade? Sim, é verdade. Seja bem-vinda. Muito obrigada pelo convite. E aquilo que está que faz dá muito trabalho e já está toda a gente, não sei se já viram, se já tivemos direito a plano aberto. Para ver como isto tudo está lindo aqui. Temos que brilhar. E temos que brilhar, olha. Claro, olha, já, viram, já viram? Já viram? E eu já vos mostro uma coisa, mais, mais daqui para a frente. Então, conte-nos um bocadinho uh, sobre si. De onde é que é? Uh, sou de nacionalidade moldava. Da onde... Moldávia. Sim. Um país pequenino, não é? Pequeno. Pequeno e lindo. E lindo. é a parte. Muito lindo. Como é que foi crescer na Moldávia? Foi muito bem. Porque... Como é? Com todas as crianças, sem problemas, com, pai, com pais, com um irmão. E estou de uma família boa, Sim. Tipo, não tive nunca dificuldade. E tive tudo na minha vida. Brin Como é que era na Moldávia? É mais uh, campo, serra? Sim. Como é que foi assim a sua infância? Brincava muito na rua? Sim. Mais cidade? Como é que era? Sim, eu moro numa cidade assim pequenina então lá nós crescemos todos na rua brincamos crianças não é igual como moras, tipo, em Lisboa, que a pessoa tem medo de deixar crianças fora sozinhos Nós não, moramos todos juntos lá, todos brincamos. Portanto, toda a gente é família sim, de toda a gente, sim, é sim, isso? Sim, sim. Todos conhecem um com o outro, e se crescem com o outro, e vizinhos, anda muito bem, e temos família grande. Mas sabe, quando eu era pequena também... Ai, meu Deus, que me bati no microfone. Eu, quando era pequena, também era assim. O pois. sítio onde eu cresci também era assim, e eu cresci em Lisboa. Só que já foi, há uns... foi no século passado. Foi antes, mas eu acho que agora já não é igual não é como assim. antes. Não, não. Nem no sítio onde eu cresci é assim. Não, não. vejo lá nenhum miúdo a brincar na rua, uh, nem nada. E também já a pessoa não são como antes, tipo, junto, tanto Sim. junto. Agora a pessoa tem mais problemas, eu acho. Ou que nós fomos crianças e crescemos sem problemas Sim. e não sabemos de problemas de adultos. Não sei, mas eu tive uma vida boa. Uma é infância muito Sim, boa, muito boa. E estava a dizer que era uh, que nasceu numa boa família, portanto numa família que uh, apostou muito aqui nos seus estudos, não é? Sim. Meu pai é engenheiro Sim. e minha mãe é contabilista e então eles sempre, sempre foi primeiro por nós aprender, por nós sempre andar na escola e podia não sei, ser uma guerra, por exemplo. Se eu estava a ler uma, alguma coisa, meu pai me deixava lá para eu aprender, ler e, não sei, eles... Sempre, sempre foi mais nós estudar. E viveu tempos de paz na Moldávia quando estava? Sim, sim. sempre. Foi tudo, tudo bem. Eu não, não sei, agora são problemas com sim. esta guerra de Ucrânia. Sim, claro. Mas nós fomos, sempre foi muito bem. Muito calmo. Aliás, sim. é um povo muito tranquilo, não é? Sim, sim. Eu acho que é igual como aqui em Portugal. Por esta coisa eu amo Portugal, ah. porque está muito parecido com a minha terra. As é. pessoas são boas, são calmos, gostam de outras pessoas e muito por engraçado. isso eu amo aqui. Muito obrigada por dizer isso. Obrigada. E eu. então, uh, o que é que se imaginava fazer quando fosse crescida? Ai, eu quando fui pequena pensava sempre que vou ser professora, não, professora. não sei porquê. Uh, gostava sempre. Assim, Mas das crianças, crianças ou gostava de ensinar? Gostava de criar, gostava de mandar? Não, porque de há uns crianças. que querem assim, professores porque gostavam de mandar. Eu gosto de mandar. Agora <laughs> de mandar. Não. Eu também achei que tinha essa área. Eu aí de mandar. Mas eu gosto muito de crianças. Sim. Mas pensava que vou ser criança. Minha mãe gostava de eu ser uma doutora. Okay. Mas eu não. Eu não gosto de sangue, de tudo estas médica, coisas. Médica. Não, okay, não. ok. Esta foi. Mas com o tempo foi... Uh, fazer informática, programista. Sim, programista no domínio bancário. A minha terra. É programadora? Sim, sou para uma gama, programadora. É uma palavra difícil para si, eu sei. Sim, mas é, é programadora. Sim. Uau, isso é preciso ter cabeça para isso. Acho que sim, precisa um pouco. Mas eu não gostava, não gostei tanto de ser. Eu acho que eu gostei mais de matemática e pensava que. Que aquilo ia ser sim, matemática, sim, matemática. Sim, sim. Mas. Gostei, muito um tempo gostei. E ainda trabalhou nisso, na Moldávia ou não? Trabalhei um pouco, trabalhei um pouco com um banco, em Moldávia, mas depois chegou aqui em Portugal. E eu... O que é que eu fez vir para Portugal? Me namorou. Me namorou? Sim. Ah. E deixou tudo lá. Mas, mas eu pensava que tinha conhecido o seu marido aqui. Sim, meu marido eu conheci aqui, mas antes ah. de conhecer meu marido, eu fui namorada com outro menino. sim. E ela que se portava um pouco mal comigo Sim. e eu não sou pessoa a qual Sim. deixo assim. Então nós separamos Sim. aqui e aqui eu conheci meu marido. Você está atrás. Olha, sabe que isso é muito corajoso. Agora, quando eu estou a pensar em quantas coisas eu passei, já já não sei se eu tenho tanto coragem de fazer igual, porque quando eu chegou aqui tive 21 anos. Era anos, era sim, muito nova. Muito Por isso nova. é que eu lhe perguntei, sim, 21, porque nos mandou as uh, mais ou menos as datas. Temos aqui na sua sim, biografia sim. as datas em que veio. Calculei que era muito nova. Por isso é que eu perguntei se ainda chegou a trabalhar na Moldávia, porque não sabia. Sim, chegou, trabalhei Vic, um Vic, pouco. Vi que tinha tirado o curso. Pronto. Sim. Então veio atrás aqui de um amor. Sim. E, e como é que foi chegar a Portugal? Porque é aqui uma, uma... primeira ano. Eu sei que eu não gostava nada aqui em Portugal porque por mim foi, foi difícil. Eu não sabia falar e como eu chego de um tive tipo, a minha casa tudo e eu não tive falta tipo de dinheiro por exemplo Sim. e chegou aqui eu não estava a ter trabalho, não sabia ninguém aqui nem amigos nem família foi muito difícil mas foi muito corajosa porque deixou tudo, ok? Por um amor que entretanto não resultou mas foi muito corajosa porque deixou tudo. E foi difícil ainda. Eu andei à frente porque meu pai, quando eu chegou aqui, ele disse: Não vais, porque não é por ti, porque tu não és uma menina e ir a um outro país, tu tens aqui um trabalho bom, tens casa, tens amigos, tens tudo. Não tu vai. nem conheces muito bem a ela. Mas eu não, não, Você Mas os tá... jovens são Sim, assim. Sim, sem cabeça. Sem cabeça, olha, estão a ver aqui, ficou aqui um exemplo. Apesar de nós somos aquele programa Cor-de-Rosa que adora estas histórias de amor e que temos muitas, sabe, que temos muitas convidadas que mudaram de país ou mudaram de profissão aqui por histórias de amor. A verdade é que tem que se ponderar bem porque nem sempre é um amor para a vida toda, não é? Não, Até A pessoa não é que cantou sempre. a música, já o amor se foi. Portanto. Uh... Amor é assim tipo quando estás nas distâncias um de outro é tipo tudo perfeito mas quando tu moras junto é outra, é outra coisa não é igual não é sempre igual pronto portanto ficou aqui uma chamada de atenção e então depois quando veio depois o que é que foi fazer depois viu-se aqui sozinha com uma relação que pelos vistos não Sim. estava a funcionar pensava ir de volta mas quando eu fui embora meu pai me disse não vais então eu tive uma vergonha ir porque ele me avisou e eu fui crescida assim, meu pai estava muito, não que duro, mas meu pai sempre, ele quando está a falar, então se tem que ouvir um pouco que ele está a falar. E foi sempre assim, ele diz, tu faz mal, então ele vai dizer depois, ah eu te disse, eu te disse. Mas os pais fazem todos isso, e o teu, seu pai sei. tinha recebido volta de volta de braços abertos? Uh, sim, mas eu... Pode ser com uma palmadinha, braços abertos, palmadinha, braços abertos, palmadinha. Mas Os eu também sou assim, assim, uma mulher, tipo, não quero... Também não cabeça... quis... Não, não, não. Em Portugal disse, não quis dar o braço a torcer. Não, não, eu queria mostrar a ele que posso, então... Posso? Sim, posso <risos> sozinha, <risos> sem ele, sem família, sem, tipo, sozinha fazer uma coisa. Comecei a trabalhar nas limpezas, igual com outros estrangeiros. Depois comecei a gerir as casas de estrangeiros e comecei com uma amiga. Porque os moldavos são muito, muito inteligentes. Aliás, todos estes países de hum, fala russa, Sim. A, a ideia que eu pessoalmente tenho é que têm, realmente são muito inteligentes, muito organizados, aprendem tudo muito depressa, fazem tudo muito disciplinadamente. Depende, eu acho que necessidade... Eu, por exemplo, eu aqui aprendi rápido porque queria mesmo aprender. Por mim não, é uma... Não, não tinha pai. Sim, o eu play. Sim, eu é uma também é uma falta de respeito morar, sim. por exemplo, em Portugal e tu não falar português. Claro. Não falo 100% português, mas eu tenho. Fala muito bem português. Obrigada. Fala com sotaque, mas fala Obrigada. muito bem português. Não, eu ainda tenho muitos faltos. Ah, não, ainda pode aprender sim, muitas palavras novas. sim. sim mas já fala, percebe-se perfeitamente o que diz. Muito, muito obrigada. E então, fui trabalhar nessas casas. E comecei a trabalhar. Entretanto, pensava que um dia eu vou ter uma criança hum. e tenho que fazer mais uma coisa: tipo, ter um trabalho em casa. Mas já não... tinha o seu marido aí? Já nós conhecemos ah, o meu marido. Que eu assim, já está a pensar em crianças, ó oh, velha-me Deus, mas ainda é, nem tem marido. Nós já conhecemos queremos... aqui o meu marido, foi uma história assim, uma história linda e conhecemos. Quer contar-nos ou não? Ai, posso... Pronto, pronto. Mas pronto, não, não quero chorar. Ah, não quero chorar, exatamente. Isto hoje temos cristais, chorar não fica nada. Sim, bem. Eu, vou, eu vou começar a chorar e eu não quero pronto, chorar. Pronto, o seu marido é romeno? Sim, ele é romeno. Ele é carpinteiro, e é pedreiro, Sim. tem um bom marido, me ajuda Ai, olha que ainda Olha, já, olha já, está, já está quase. Olha, já estou a chorar. Não quero chorar. Depois de ter passado por uma relação difícil, e por isso Sim. é que eu estou a dizer que é muito corajosa, porque estar num país estranho, se calhar não se sente corajosa, mas estar num país estranho e ter um, a capacidade de dizer eu não quero isto para a minha vida, eu vou fazer qualquer coisa, eu acho que é de uma grande coragem. Sim, ficou aqui, sem nada. Só com um cão e um gato. Olha, já então chorou. Não... Um um gato. Um cão e um gato. E depois arranjou um o marido. Vá, não chora, não chora. Não, não conseguimos arranjar água, qualquer coisa. Não, olha, desculpa. É que ainda falta muito para eu lançar um vídeo, portanto ainda não pode ser. Então, e teve aqui então o seu marido, não é? Sim, nós conhecemos aqui e ele me ajudou muito, porque nós quando conhecemos com ele, eu estava muito por baixo, porque com outra relação foi tipo: tu não estás ninguém, tu não sabes nada. Tipo, chegou um ponto quando eu já sabia sozinha que eu já não posso mais, já claro. não consigo, não tenho Mas foi muito, assim. foi muito corajosa, foi muito corajosa a mesma eu andava à frente do meu espelho sempre chorava estava a olhar e dizia Anastasia vais em frente não podes lavava não é cara a cara e vais e olha, passou tudo passou nesta vida é assim que é assim segue-se para a frente e então quando já tinha aqui conhecido o seu marido começou a pensar Sim. Normalmente é quando têm filhos. Já começou a pensar, eu um dia vou querer ter um filho e tem que mudar de vida, foi isso? Sim, eu pensei assim, olha, em qualquer dia nós não podemos ser asseguradas nunca, 100%. Como foi, por exemplo, eu cheguei aqui com um homem que me deixou sem nada, eu não tive dinheiro, não tive trabalho, papéis, uhum. não sabia falar. E em qualquer dia isso pode acontecer e com outro homem, eu não posso ficar uhum. assim. Então eu pensei em fazer uma coisa e eu gostava muito de cristais e a minha tia era uma menina, uma mulher, estava a fazer estas coisas. E eu queria comprar uma capa. E ela me disse o preço. E depois ela disse, olha, eu vou fazer cursos. Eu disse, olha, eu sou em um Portugal, não posso chegar em Moldávia, porque não, ainda não tenho papéis. Ela disse, Sim. com tempo vou fazer cursos online. E eu esperava. Uhum. E agora me lembro que foi dia de namorados. Eu disse para o meu marido... Isto é só amor. Sim. Só é amor só... Este programa. E nós conhecíamos com meu marido mesmo um dia de namorados. Ai, ai, somos. Ai, isto é muito bom. Isto é... é o que eu digo: a vida real é muito melhor que os filmes. Sim, é. A vida real é fantástica. É verdade. E fiz curso online. Meu marido me pagou o primeiro meu curso. E agora me lembro que ficou todo o dia à frente de um computador, a aprender tudo, tudo. E, e de onde é que veio esta veia artística? Porque uma pessoa que estudou, que gostava de matemática, que estudou programação, isto é um trabalho muito artístico se não sei, foi assim, uma coisa que gostava muito de brilho, de cristais, e queria fazer eu igual, e tentei. e Quando eu comecei meus amigos daqui, já quando eu conhecia, meu marido, tipo, dizia, ah, que aqui não vais conseguir, porque aqui a pessoa não gosta de cristais. Mas eu fui assim, não, não, eu tenho que mostrar, tenho que fazer. Eu tenho que fazer porque as pessoas vão passar a gostar. Sim. Porque não havia, e acho que ainda hoje não, não há muito não, disto, não. não. E também, quando uma pessoa está a dizer, ah, não, que não é bom, que não sei que quê, tu tens de mostrar que não, eu vou fazer uma coisa, eu vou fazer o que é que tu não podes fazer. Então, eu queria mais uma vez mostrar, já por meu marido, <laughs> que eu vou conseguir. Também, meu marido não né, estava com confiança, porque eu não estou muito calma. Tipo, não tenho sim. paciência muito, ficar sentada e. Pois é, é, porque isto é um trabalho que demora muito sim, tempo, não é? Sim, sim. Mas também, quando tu gostas, eu, por exemplo, eu pude ficar sentada lá a trabalhar 10, 12, 14 horas sem levantar. Porque a minha cabeça está lá a trabalhar. Porque eu gosto de fazer Sim, isto? gosto. Gosto do resultado. E gosto depois das mensagens de clientes. todos fica com adoro, muito obrigada. E este é muito importante. Quando a pessoa tem confiança no teu trabalho. Este é mais que tudo. Então, faz este curso online, não é? Um, e depois, como é que o curso se transforma num negócio? Eu estava a trabalhar todos os dias com casas, nas limpezas com casas, uhum. e à noite trabalhava com cristais. Então, Já tinha feito o curso, não é? Sim, com A sua sim. tia. Mas eu fiz dez vários cursos. Vários. 10 cursos? Sim, 10 cursos. Ai meu Deus. Sim. E ainda penso fazer mais. Pronto, eu acho que sim, está sempre a aprender, sempre a inovar, não é? Sim. E, entretanto, eu estava a trabalhar dia e dinheiro que eu estava a ganhar aqui, eu estava a investir aqui, em cristais, em tudo o que eu precisava. Pois, porque isto, isto implica algum investimento, não é? Sim, e custa também, custa um pouco. Custa dinheiro, Sim. são cristais, Sim. Swarovski. Sim, mas uh, peças que eu utilizo também e promovar este trabalho, também Sim. custa um pouco. Comecei a promover o meu trabalho no Instagram, com o tempo fiz uma página. E assim comecei a ter clientes. Pouco a pouco, pouco a pouco, dia a trabalhar aqui, à noite aqui. E... e agora pode beber um bocadinho de água que eu falo aqui um bocadinho com eles enquanto bebe água. E já viram aqui esta história fantástica desta mulher, esta história de superação que estamos aqui a falar hoje. Pois é, é o que eu sempre digo. Quando vê um programa nosso, quando vê um título, quando vê o nome de um projeto, nunca sabe o que é que está lá por trás. E a vantagem do nosso programa é que nós conhecemos o que está lá por trás. Portanto, mais do que o brilho que estamos hoje a ver aqui deste projeto maravilhoso da Anastásia, temos aqui o brilho desta história contada na primeira pessoa. Gostaram? É mesmo verdade. Então vamos continuar a saber, não é? Eu estou curiosíssima. Então, como é que se começa? Começa aqui a promover umas coisas no Instagram. E como é que se passa de faço umas coisinhas, estou a trabalhar, invisto o dinheiro, gasto o dinheiro porque... Bah, a dar-me um dinheirinho porque eu vendo e... Como é que se passa disto para ter um negócio? Uh, primeiro, eu acho que primeiro tens de encontrar, por exemplo, um influencer no Instagram. Influencer, Sim, exatamente. Qual pode trabalhar um pouco contigo, te ajudar, a divulgar o teu trabalho. E quem é que lhe deu essa ideia? Veio da sua cabeça? Viu outras pessoas a fazerem? Não, foi na internet. Eu estava a olhar como eu posso divulgar o meu trabalho, uhum. que agora tenho várias, várias coisas na internet e tu podes aprender um pouco. Uhum. Sim. E eu aprendi, assim, pouco a pouco, cada dia aprendi um pouco mais. Então começou a trabalhar com influencer? Sim, sim. O primeiro trabalho assim foi com Cláudio Alegre, uhum. ele é de quarteira, de lá. Uhum. E depois, através o que de ele... Eu lhe perguntei, onde é que vive cá em Portugal? Eu vivo em Loulé. Em ah, vivo em Loulé, no Algarve. Por isso é no que a Cláudia da Corteira é ali sim, quase ao lado, sim, não é? Quase, quase vizinha. E ele me ajudou a divulgar o meu trabalho. E depois e que é que foram as primeiras peças que fez? Eu faço muitas perguntas. Sim, sim. mais Agora pequenas. eu estava a pensar, qual foi as primeiras? Acho que a primeira foi uma capa. E depois foi um t-shirt. E agora tem t-shirt em casa mas capa não tenho tenho já não me lembro porque Pronto. foi quatro começou, anos atrás começou por aí então usou aqui uma influencer que foi dando aqui alguma Sim. alguma visibilidade ao seu Sim. trabalho e depois pessoas sozinhas entraram em contato comigo porque tu, quando estás a fazer um por exemplo com como influencer um trabalho uhum. e como é Cláudio que tem pessoas muitos lá e eles sozinhos entrou comigo um contacto e depois eu estava a pagar hum, publicidade no Instagram também estava a fazer um pouco clientes depois com amigos estava a fazer por amigos por exemplo t-shirts. e eles mostravam por outros e assim e um outros chegou clientes chegaram clientes Sim. porque aqui a, a partir de 2019 o negócio começa aqui a sério sim. e aliás já fez, já fez, quer dizer, as suas peças já participaram em vários desfiles. Sim, sim. Foi, primeiro assim que olhou foi uau, foi de família de Cardinale e agora me lembro que ele mandou mensagem, mas eu não conhecia muito quem é o Cardinale, porque como sim, sou foi. moldava não conheço sim. muito aqui. E depois alguém me disse, mas eles são um circo, o maior circo. É, o maior, sim, sim. E, ela, e agora me lembro que ela disse, Yolanda Cardinale, que eu quero um roupal com leão. Com leão. Assim, lindo, grande. E eu fiz, e, ele, e eles depois mandaram muitas coisas para fazer. Depois outra pessoa que entrou em contato comigo foi Yelma, vejam? Também foi assim, uau, Yelma. Sim. E não podia pensar antes, eu Como moldava. Como é que eu, eu moldava? sim. Tipo nós todos pensámos o Cristiano Ronaldo, todos é. gostámos de ele e eu, olha de família dele ele entrar em contato contigo e comecei assim e com ele. Começou eles. assim. E nós agora a minha sugestão era vamos ver um desses desfiles pode Sim. ser Depois já Sim. nos conta onde é que foi uh, estas coisas que vimos como é que foram pode ser? Sim claro. Vamos então agora uh, ver aqui um dos desfiles aqui desta marca da Anastácia. Mais uma vez, uau! Uau, obrigada. que lindo desfile! Muito obrigada. Este desfile foi onde? Foi aqui em Portugal, em Paredes. Portugália, Portugal. Portugal, <laughs> Portugal, diz a minha terra. Portugália, em Paredes. Em Paredes, Porto. Fomos através de Elma, Sim. não sei se você conhece que Elma tem agora, Fashion Show by Elma Vero. Sim, por acaso sabemos, porque já tivemos aqui também alguém que que fez uma parceria que é a nossa queridíssima Daniela da joalharia para quem Daniela Ramos para quem nós mandamos aproveitamos e mandamos aqui um sim. beijinho e que já sabemos que se conhecem sim não é? sim já se conhecem com a Daniela Ou já conhece a Daniela e então uh, mas não tem sido só desfile só em Portugal tem não, sido não não fomos o primeiro desfile foi em Madeira sim e depois fomos ao Luxemburgo fomos a Roma fomos ao Marrocos fomos à Suíça Portugal, já Cascais, Porto, Faro, sim, sim, várias cities. E qual é a sensação de ver as suas peças a desfilar? Ai, primeira, primeira vez eu estava a chorar. Ah, exato, eu, eu ia dizer, do que eu já conheci si, quais sim, quais aposto que chorou um que Chorar, porque quando tu estás estrangeira e não conheças ninguém... E quando não, uma pessoa, outra não, quando uma pessoa, por exemplo, como a Yelma, te apoia e diz, olha, vais comigo, eu te vou ajudar, isto custa muito por uma pessoa estrangeira. Sei como por outros, mas por mim foi uma grande ajuda e sempre diz obrigada a ela, que ela me apoiou, sempre. E... Então mandamos um beijinho para a sim, Elma. Sim. Pode ser que ela veja o beijinho e um dia queira vir aqui conversar comigo também. Sim, o que sim. é que acha? Ah, eu acho que era uma grande ideia. Acho que sim. <laughs> Falar de feixe Isto eu tenho que meter, a puxar, diz em português, puxar a brasa à minha sardinha. Ela é uma boa pessoa. É uma boa pessoa, sim, sim. senhora. E então, como é que surge a inspiração para fazer estas coisas todas? Das pessoas. Por exemplo, eu estou a ver uma pessoa, eu já entendo como é ela e sempre penso qual peça vai dar por ela. Por exemplo, Yelma. Yelma gosta de peças mais com brilho. Sim. Outras pessoas gostam com poucos brilhos. E muito, muito depende da de pessoa. Muito depende delas. De Às vezes eu tenho clientes que me mandam. Eu quero um Europau, mas não sei qual quero. Por okay. exemplo, não sei design. E eu pergunto aqui a ela como você está, assim, assim. E depois eu já posso dizer um pouco de design de peça uhum. que eu vou fazer por ela vem de pessoas sempre sempre Estou-me a esperar de pessoas é, são as pessoas que dão ideias sim, nós sim. nós vamos agora enquanto conversamos uh, vão estar a passar aqui algumas fotos de alguns produtos não é que, outro, que alguns temos aqui outros não temos uh, e quanto tempo demora nós vimos o primeiro vídeo o primeiro vídeo que nós vimos seu foi uh, aqui da Anastásia a fazer ali uma uma caneca sim. não é a fazer, a fazer aqui uma caneca quanto tempo é que demora isto? Por exemplo, uma caneca demora um dia. Um dia. Sim. Isto, qual é o processo disto? O processo é preparar. Eu caneca. Eu não vou fazer, não se preocupe. Não, não. Sim. Preparar a caneca primeiro, fazer o design na ela e depois temos que fazer cada letra à parte. Uma letra para fazer demora duas horas secar cola. Por okay. isso, demora tanto. Não demora tanto decorar como esperar secar cola. Mas uh, secar a cola. Antes de ainda pôr os cristais? Não, não, não. Depois de pôr uh, os cristais? Posso levar? Posso, pode-se. Por preferir. exemplo, esta caneca de pai. De pai. Eu sempre Tenho faço o que mostrar design. aqui para uma das nossas... Sim. Olha, para ali, para aquela câmara, se não se importa. Sim. Sim. Eu faço sempre design. Eu estou a preparar a caneca primeiro, faço sim. depois design nela. Desenho nela, sim. sim. E depois ponho tudo cola aqui e sim. começo a decorar. E Foi deixo... que nós vimos. Sim, deixo duas horas assim e sempre estou a ver para que os no não saírem sim sí, sim sí. estou a preparar e depois outras litras cada litro estou a preparar assim duas horas demora para sempre ver não cai não vai a cola está bem seca ou não e portanto é aqui um trabalho muito minucioso sí, se sabe é, que muito. é muito muito minucioso sí. muito coisinha coisinha sí. e estamos a ver aqui e vimos nas fotos imensas coisas almofadas as capas, os copos. Portanto, são os clientes. É, é a Anastásia que vai pensando: olha, isto também era agir fazer, eu também consigo? Ou também são os clientes que surgem com ideias novas? Não, o cliente chega com ideias. Tenho muitos clientes que, sozinha, vêm com ideias deles. Por exemplo, tenho, tenho dois tipos de clientes: Sim. clientes que não sabe o que quer, por exemplo, quer uma coisa, mas não sabe o quê. Uhum. E clientes que sabe, com certeza, quer uma almofada na almofada. Meu nome, por exemplo, é uma coroa, por exemplo. Ou tenho uma cliente já de 4 anos, e ela está sempre, é minha cliente, sempre. Ela gosta muito de borboletas. Então, sim. por ela é sempre almofada com borboletas, casaco, tudo, tudo com borboletas. E eu já sei, esta cliente com borboletas. Então, temos que fazer. Tudo vai ter borboletas sim, com sim, ela, sim, né? é? Sim, sim. E tenho muitos clientes com sozinho, sabe? Peças de Sim. Tudo assim. E, e diga-me uma coisa, como é que as pessoas, então, podem ter acesso a estas peças? Nós já vamos mostrar as peças que estão aqui, que eu sei que vocês estão desejosos, mas tem que ser até ao final. Uh, como é que as pessoas podem ter acesso a estas peças? Como é que isto funciona? Entrar em contato comigo no Instagram uhum. ou no Facebook, nas minhas páginas. Também tenho o meu número de telemóvel lá e no WhatsApp e a mensagem eu estou a falar sempre estou a responder sempre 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 com eles tudo. E, e demora muito tempo até chegar as coisas ao cliente mais ou menos duas semanas eu levo para fazer uma peça porque ainda tenho peças para fazer e então eu não posso fazer uma peça hoje e amanhã envio não é hum. duas semanas mais ou menos esse tem tempo de fazer uma peça pronto e, e e depois chega até a pessoa e qual Sim. é o cuidado que se tem que ter com estas peças Depende da peça, não é? Sim, depende. Mas, em princípio, por exemplo, roupa, eu lavo em máquina de lavar roupa. Uhum. Só que ela tem que ser lavada no máximo de 30 graus. graus. Sim. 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 No e regime não sai. manual, não. Manual delicado e virado ao contrário. Ok. E estas também se pode lavar... Em casa. Sim, as capas, eu acho sim, que as capas sim, do telefone assim não se lava, mas, mas há que ter às vezes alguns cuidados, não é? Sim, não, com capas, por exemplo, eu tenho a minha capa, já uso um ano aí ela. já está... é, A sua capa está aí? Sim, está então, aqui. Então mostra-se. Esta capa. é a minha capa. Podemos mostrar a sua capa. A sua capa tem mais brilhantes que todas as outras. Atenção, que já vamos ver as outras. É a única peça que eu tinha para mim. É muito bonita, porque a sua capa está. Toda ela cheia de muito obrigada. cristais. Sim, sou inicial do meu nome, Anastácia Manoli. E quanto tempo demorou a fazer isso? Porque essa demora ainda um bocadinho mais que a esta outra. Esta capa demorou um dia. Uma semana. Uma semana. Sim, demorou e muito. que ir. Fez primeiro o quê? A parte. Eu acho que nós até tínhamos um vídeo a fazer esta capa, mas sim, não pudemos mostrar os vídeos todos, não é? Fez primeiro o quê? As letras por dentro ou a parte da avó? Sim, fez primeiro letras por dentro, aí depois fiz tudo. Porque primeiro tenho que fazer estas letras, que como são outra cor. Uhum. E depois fiz o resto, tudo Muito bem. Então, eu acho que agora íamos, era tempo de, de vermos isto que está aqui. E eu vou começar. Reparem bem, reparem bem. Eu bem digo que eu faço anos durante muito tempo, não é? Porque eu já recebi uma <laughs> prenda. Olha, vejam só. Gostam, gostam? Um R Parabéns. lindo. <laughs> Um R lindo, vejam só, vejam só. É lindíssima. Vai ficar aqui só para não se misturar com as outras coisas. Então, vamos lá ver. Como é que surge aqui a ideia de começar a usar isto nos casamentos? Porque foi uma excelente ideia. Vou-me levantar, está bem? Posso? Pronto. Como é que surge a ideia de começarmos aqui a usar coisas? Porque estas coisas são muito usadas agora nos casamentos, não é? Sim. Por exemplo, casamentos por. Pessoas é um dia na vida, não é? Exato, Nós todos pensávamos que vamos casar só uma vez. Então, e eu fiz uma só, ainda só casou uma vez, não foi? Eu sim. E que só quer casar sim. uma vez, pronto. Eu não pensamos... quero mais. Exatamente, todos pensamos e desejamos não isso. Desejamos mais. isso a todos lá em casa, se for possível. Se já vai na segunda ou na terceira, olha, também pois. pronto. Mas primeira vez, temos que lembrar. Então pensei, fazer uma coisa... Mas foi da pessoas... sua ideia? Sim. Que pessoas... Gira ter depois de casamentos e lembrar-se. Deixa me mostrar aqui porque é muito mexida, não fica sossegadinha, eles não conseguem ver aqui. Portanto, tem aqui, este aqui diz Mrs, não é? Olha, vejam lá só como é lindo, tem aqui estes pormenores em baixo. É realmente Isto fi, fica para para Faz para eles, também não é? com a inicial de nome, fiz com o uma... é o Mr. Não sei se podemos ter aqui no programa, é homem. Isto também com data de casamentos, muitas pessoas gostam pois, com data de casamento. É, é uma ideia gira porque fica a recordação, sim. não é? que depois ele, ele é uma memória Isto boa por cores. eles. Isto tem Sim. Portanto, também tem uh, várias cores, já vimos ali os sim, vermelhos na sim. sua capa. Sim, trabalho com várias cois, cores, tem uma paleta de cores muito... É? Várias? Sim, sim. sim. Tipo azul, cor de rosa, sim, amarelo, sim, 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 sei lá. Sim, sim. Várias paletas de cores. Pronto, estes são mais simples. Estão Só aqui que estas são mais utilizadas de pessoas. que Cristais simples e cristais cameleon. Já vamos mostrar utilizados? os camaleónicos. Pronto, vamos mostrar aqui cristais uma. simples. Liliana. E... Mesmo com o nome comprido, consegue. Liliana. Viram? Muito estes bem. Estas são cristais cameleon. Ah, ok. Hope Lenda. É? Sim. Sí. Popelanda. Também é uma ideia para o champanhe, depois guardam a coisa. Já viram? Sim, depois eles guardaram. Tínhamos era a marca. Podem nos patrocinar. Nós não podemos mostrar a garrafa, senhor. Nós estamos a mostrar cristais, está bem? Não estamos a falar de beber nada, está tudo vazio. Pronto, temos aqui depois várias. Esta letra? Isto é uma letra? Sim. D. Um D? Sim. Um D todo magnífico. Muito bem. Além das canecas que já vimos. Uh, temos aqui também além da sua capa que é muito bonita <laughs> mas temos aqui outras capas Aqui, não é sim um L, e com ela um. sim temos aqui Olha, aqui numa outra capa isto são capas de, de alguém ou a um, Anastásia que já já vende isto assim não, com as capas não sou de alguém são de alguém que Eu pediram é, sim sim e pois aqui também muito bonito e temos aqui estas Explique-nos o que é que é isto, que é lindo. Isto é uma braçadeira por Apple Watch. Para o Apple Watch. Lá Sim. passamos a, a, a publicidade. Ainda não viram, ainda não viram. <laughs> ah, esta aqui é mais prateada, portanto, para o Apple Watch, tem que ter Apple Watch. Eu posso ter, que o meu marido tem, está bem? Eu posso passar a usar. Agora já não sei como é que tinham isto. Sabe que eu sou muito boa a desarrumar. Nada boa a arrumar. Portanto, esta aqui já é outra... As pessoas é que lhe dão estas. Não. Já é tem? Eu tenho tudo e eu. Eu tenho tudo sim. eu não levo peças de pessoas. Pronto. Porque às vezes achando que foi seu trabalho pode -se estragar. Ok. E depois ainda tem que pagar peça por pessoa e eu não ah, quero. Ah, portanto as peças são sempre suas. Sim, sim. Depois temos aqui também, por exemplo, uma agenda, não é? Que fica aqui com. Sim, é assim mais pequenina. Por... Sim. Ou temos aqui uma maior com um nome muito bonito. Sim. Eu faço tudo, o design qual pessoa queira. Por exemplo, esta, esta pessoa diz que quer uhum. só o nome dela Magda, e depois eu pensei que Magda é muito simples, temos que Por pôr qualquer mais coisa, alguma então pôr dali qualquer coisa. Sim. Muito bem. Portanto, agendas, canecas, até fez aqui personalização da garrafa, os copos, as capas do telemóvel, que é aquela coisa bebês. que dá assim. Ah, temos aqui uma coisa, vamos lá, vamos passar às rouas. Ah, oh, meu Deus! Conseguem ver ou não? Ah, oh, meu Deus! Isto é mesmo lady. Isto é, isto, é, isto é preparar uma menina para vos ir gastar dinheiro. Só vos assim tenho a avisar. Vão me la já com cristais, já, já que ela nasce. E então o que é que temos aqui deste lado, Anastásia? Aqui. Também, lá também vamos ao bebê. Mostra aqui ou querem ver dali? Como é que querem fazer? Mostramos. Boss Babe. Adorei, adorei, adorei. É mesmo Boss e ali temos a Max, com uma coroazinha. Portanto, e aqui estamos a ver, estes são os tais cristais, todos da mesma cor. Sim, ali vimos uns cristais camaleónicos. Camaleón? É, será que é camaleónicos? Qual é que será a parte? Porque eles se mudam a cores. Pronto, deve ser camaleónicos. Digo eu, Kiss não sei. Me. Kiss Me. Quem é que teve esta ideia? Eu. Está muito E eu te está mas o meu marido diz, ah, está muito simples só aqui, tem que expor aqui alguma coisa. Mas olha que eu acho que eu ia lhe dizer isso, que os dois, portanto, são uma boa dupla. Sim, e ele um não Um teve ajuda. uma ideia, outro teve outra ideia. Ah, vocês não veem bem o Kiss Me, mas aqui diz Kiss Me. Estas luzes não percebem nada disto. Mas está super giro, super giro. Às vezes eu fico sem ideia, portanto, não sei o que é que fazer. Só, só para explicar que quando uh, tem uma peça... Ah, espera, tem aqui uma coisa deste lado também. Sim. Quando vende a peça, já, já leva tudo, não é? Sim, leva tudo, tudo. Muito gira, muito linda. E então, vamos lá. Temos agora aqui umas t-shirts em preto. Esta, por causa da ideia de Elma. Sim. Esta aí a ideia, que está ali, Maus. Sim, sim. Ela deixou... A Daniela, quando trouxe, também tinha uma peça de joelharia assim. Sim, sim. Que é este, este diamante. A ideia dela como diamante. Sim, esta ideia do diamante. E aqui em branco, acho que é mesmo, gira. Family My Life. Life. Family My Life, muito bem. Estes são os tais camaleónicos que Sim. mudam de cor, não é? Sim. Que têm assim, parece que têm várias cores, são muito bonitos também. Estão a conseguir ver? Pronto. Aqui mais um colete, agora meus amigos usam-se muito coletes, não é? Este é mais de homem. Este é mais de homem. E o design foi feito do meu marido. E depois uhum. eu fiz decoração. Porque ele gosta mais coisas destas assim. Escorpiões. Sim, ele comia um homem, percebe mais que ele é uma coisa... Dos homem, homens, e ele sim. ajudou, muito sim, bem. Sim, ele me ajudou. Assim, temos aqui mais outro, não é? Portanto, cá está. Portanto, não só estas peças personalizadas, também aqui estas roupas que depois pode levar. E aqui. Mas e se alguém tiver alguma peça, que gostava mesmo que você personalizasse aquela peça? Sim, Meu eu posso Deus. personalizar, só que Tens-te-lhe um bocadinho, sim, sim, não é? Evitar, porque senão. Eu estou a evitar, porque às vezes posso estragar e depois. E então, só aqui o que problemas. é que temos? Bem, Uma cheio. blusa. Uma blusa, portanto, aqui, nesta parte. E agora vejam só, vejam só. É que isto é, é lindo, é logo lindo, não é? Isto é logo outra coisa. E agora. Passamos para a roupa interior, se tiverem crianças, levem-nos embora. Porque eles nunca viram ninguém de peixão. Este é um Estou a brincar. Muito bonito. Assim como nós mulheres gostamos. E Exato. em casa, a ser lindas. E em casa, a ser lindas. Não só fora. E confortáveis. Sim, sim. Muito bem, é muito bonito também aqui. Portanto, fica aqui uma boa prenda. E depois, temos aqui... Para casamento. Para o casamento é Apódica muito giro. Sempre. Eu é que já tenho o um casaco, senão já vestia por cima. Eu não me vou casar agora. Mas eu adoro plumas. Sabem que eu casei de plumas? Ah, pois é. Aqui muito bonito e aqui a dizer Bride. Portanto, aqui um roupão todo. Mas pode dizer outra coisa, lá está. Sim, sim, eu posso fazer outras coisas. Por exemplo, a pessoa mais gosta de nome delas. Sim. Sempre. São mais, mais utilizadas. Pode dizer o Bride, de... sim, sim. o nome dela, não é? Sim. Ou data de casamento também, para ficar, porque lá está. Vamos nos sentar outra vez. Portanto, já sabemos que tem aqui uh, estas peças que faz personalizadas. Uma pergunta que tinha para lhe fazer era: estas peças um, têm em stock algumas coisas? Imagino que alguém quer uma prenda de última hora. Temos em stock ou, ou quase tudo? Tem que pedir e depois é que faz? É tudo quase pedir. É um estou que eu não, não tenho tem, coisas. Não tem, não. portanto, porque assim já faz específico o que a sim, pessoa sim, quer, sim, não é? Sim. sim, No princípio, todos os trabalho que eu tenho na minha página já são feitas por clientes. Eu não tenho nada em assim, stock em casa para vender. São sempre, sempre pedidas de clientes. Muito bem. Nós temos ainda mais um vídeo para ver e agora que nos sentámos vamos ver uh, um vídeo e eu acho que depois, conversamos depois do vídeo porque é um vídeo muito especial de uma surpresa que fez a uma pessoa que já nos disse aqui que ama muito sim. que ama muito ou que gosta muito ama muito o seu marido, pronto vamos ver então o vídeo, pode ser? sim, sim vamos então ver aqui um vídeo de uma surpresa São 10 mil de Jair Sparrowski. 10 mil de Imaginação. É isto Quanto é um trabalho muito minucioso. Quanto trabalho podia fazer este trabalho? Quantas horas de trabalho? Ai, é uma de em meses. Em meses. Os trabalhos transforam horas. Mas pronto. A verdade é que tenho a certeza que ela vai pôr em cima o sítio certo na sua casa. Mas também isto não é fácil. Bem é um corpo muito bojo, né, tal, de mim, tá? E vai lindo, de certeza. Muito obrigada, Muito obrigada. É é é é e a Elma ficou uau! Sim. Como Quando é acabei este eu dia? este quadro, foi por mim, uau, e por meu marido, uau, e por meus conhecidos, uau. E meu novo Até, al produto. Até alguém que lá no meio deste vídeo diz, é, eh, não posso repetir, <laughs> fica mesmo animado, não sei se vocês repararam, mas fica mesmo animado. Como é que surgiu esta ideia? e estava a ver estas coisas em outros países, na América acho que foi o primeiro Sim. quadro. Depois a minha professora também estava a fazer e eu queria também alguma coisa nova, trazer uma coisa assim, uau. E por exemplo se capas são mais disponíveis para todas as pessoas comprar estes quadros ser únicas, não ser Sim. igual como outras. Pois porque é o quadro da, da própria pessoa, Sim. de alguém que se gosta Sim. muito, não é? E em cristais de em é, cristais faróis, portanto é uma coisa uau, uau, uau! Sim. Sim. são peças únicas, mesmo únicas. E como eu gostava de Alma pensei que a minha primeira peça seria por ela, feita uh -huh. por ela. E fomos à Madeira no primeiro fashion e abrimos lá. Este. E ela também não sabia quadro, não... Ela não sabia do quadro, não. Não é? Ela parecia genuinamente hum, surpreendida. Agora quando eu estava a ver depois o vídeo, Estava a ouvir assim, uau, wow, todas Sim, as pessoas! É porque toda a gente ficou fascinada. Porque se calhar até no vídeo, que não tem assim a melhor qualidade, não é? Mas a não se vê, mas aquilo deve ter brilhado por todos os lados. E, e depois que se percebe uh, bem, eu confesso-lhe, quando eu vi o vídeo pela primeira vez, porque não o vi nas suas redes sociais, Sim. quando eu o vi pela primeira vez, eu nem estava a reconhecer a pessoa, eu reconheci pelo quadro. Porque está... aquilo é. Como é que aquilo é feito? Aquilo é. Transforma uma foto... não sei Não sei o que quer yes, dizer. O que eu posso saber. Foi feito em 10 mil cristais de 10 mil? Sim. Ah. Tamanho muito pequeno. Tamanho muito, muito pequeno. E eu trabalho em um Photoshop. faço de fotografia. Estou a fazer o primeiro design. E depois faço tudo no vidro. Num vidro especial por quadros. Portanto, e... aquilo tem uma fotografia pequenina que Sim. depois, se quiserem, já ir ver na sua página. Já tem Sim. lá. Tem ali, vimos só aqui o vídeo da da entrega desta surpresa a Elma, sim. mas na sua página já tem ali alguns a mostrar a fotografia. E o resultado. E o resultado, não é? Sim. Eu pedi a ela algumas fotografias. Ela me mandou fotografias e ela não sabia porque que eu pedi. E depois eu escolhi a fotografia qual foi melhor para mim fazer este design. E o que é, que é uma boa fotografia para fazer este projeto? Porque isto é um novo projeto, não é? É uma Sim, nova é uma coisa. Sim, uma fotografia sem filtros. Sim. E a pessoa se ver assim, não tipo assim ou assim, se ver toda a cara dela ela e ser uma fotografia de qualidade, qualidade boa, para eu poder lucrar a ela. Para, para conseguir ter ali as várias sombras, sim, não é? as sim, várias... sim. Eu acho impressionante como é que os cristais conseguem fazer isto de se ver que é a pessoa. Eu agora me lembro quando fiz a depois pensava, vou conseguir ou não? Porque eu estava a trabalhar, fazer e ele custava muito dinheiro. Sim. E eu estava com medo que não vai sim. sair mesmo o um resultado, sim. Mas olha, o resultado foi fantástico. Foi muito bonito, está, está mesmo de parabéns. Portanto, este é um novo produto que tem agora. Sim, é um novo produto que agora agora tem agora. Que eu calculo que não consegue entregar em duas semanas. Isto dá não, muito Não, este aí é um mês, demora um mês. Isto e é muito muitas trabalho. Horas, muitas horas de trabalho. São muitas horas de trabalho. E então, o que é que precisa que a pessoa envia? Portanto, a pessoa tem que enviar uma fotografia? Uma fotografia, depois eu faço o esquiz e mando por ele mostrar mais ou menos como vai como ser. Como é que vai ser? Sim. E porque depois... já faz que, tipo com uns pontinhos, não é? Sim, como sim. Já eu visto faço os tudo pontinhos. uns pontinhos e depois coloco em cima de elas pedras. E, e fica assim? Tem uma cola especial e ela pode esfregar porque o cristal não cai. Se eu coloco sim. o ele já não cai nunca mais. Uhum. É uma cola E é uma prenda muito bonita para dar a alguém especial, não é? E ficar sim. aqui uma recordação para a vida, não é? Sim, sim. É um investimento, mas também ficar aqui uma recordação para a vida, não é? Anastasia? Pois. E é o seu novo projeto, portanto, e agora vou... é isto. Então, nós estamos mesmo aqui quase a terminar, está a ver isto hoje? Não custou nada. Muito obrigada. Estamos quase, ainda não, ainda não a mandei embora, quase. Espera só mais um bocadinho. Então, eu queria que relembrasse, como é que podem... Um, contactá-la, podem contactá-la para fazer o quê, isso tudo? Uh, pode ser contactada através de Instagram. Agora é que pode falar aqui para esta câmera. Instagram camisa. é Manole Anastasia. Pois, porque é o contrário, Manole. Sim, sim, sim. Le, com E, como sim. viram no rodapé. Ou através de página de Facebook Anastasia Manole by Crystals ou Anastasia Antônio Manole, que tem minha página pessoal. E lá tem todos... Minhas contactos, eu sempre estou a falar com todos, sempre respondo. Eu não tenho uma pessoa que responde sou eu, uhum. trato de tudo. Pronto, isto é mesmo um negócio que começou, mas que já tomou aqui umas proporções muito, muito grandes, não é? Sim, sim. E eu espero que vai ser conhecido mais, e a pessoa vai ver meu trabalho. E já tem clientes que sejam de fora do país, como já e... teve no Luxemburgo, na Suíça? Tenho clientes e de França, e de Suíça, e de Luxemburgo, e de Itália, e tive de. Itália, de... Polónia, de, de minha Polónia. terra, de da minha sua terra, terra sim, também. Sim. Que giro. Sim, já tenho clientes E como lado. é que era? Era alguém que tenha corrido consigo na rua quando era pequenina? Não. Ah! Como disse que se conheciam quase todos. Não, mas eu acho que pessoas que o conhecem mais a mim não encomendam tanto. São mais pessoas que o não me conhecem. Planos para o futuro? Quero abrir um atelier grande, uh -huh. dar aulas. Dar aulas e ensinar sim, mais pessoas a fazer sim. isto. Porque muitas pessoas me perguntam, mas eu ainda não, não quero ainda dar aulas, porque estou agora ainda a trabalhar por meus projetos. sim E quero fazer depois quadros em cristais, mas com cor, com várias cores. Porque quadro de Yelma é só um tipo de cor, de sim. cristais simples. Depois quero trabalhar com quadros com cores. E depois quero ir caros, fazer caros em cristais. Carros? Sim. Mas depois vai ter que os vender no Dubai, eu acho que só no Dubai é que usam carros com cristais. Eu já vi, eu já vi Sim. naqueles programas de televisão. Mas eu não sonhei nunca que vou conhecer a família de Cristiano Ronaldo, nunca. Pois, depois Então, por que não sonhar que vou vender um dia eu, no Dubai? Eu não, eu não acho nada mal que sonhe. Eu, acho, eu achei foi fantástica a ideia, eu não estava à espera. Confesso, eu, eu já ouvi muitas coisas aqui carros sem cristais. Eu não pensei que vou chegar um dia a falar com você, por exemplo. Ah, mas eu sou, eu sou uma pessoa muito simples. Sim, mas eu não podia pensar. Né? Pronto, exatamente. Então, nós não sabemos dia que de é amanhã o que é que vai acontecer. E Olha, eu trabalho muito por meu sonho. Muito obrigada. Em nosso nome foi um prazer recebê-la aqui. Que alcance esses sonhos todos e que, quando for abrir o ateliê ou fazer o carro, venha-nos cá, volte cá <laughs> para nos mostrar um vídeo. Não precisa de estacionar o carro aí, mas traga um vídeo. Pode ser sim, combinado ou quando sim. tiver cursos a fazer, vem cá nos contar claro. para acompanharmos aqui o crescimento sim. desta marca fantástica. Muito obrigada, eu, por tudo. Muito obrigada muito, muito a nós. Obrigada. Está bem, tudo bom. E é assim que terminamos mais um programa Conversa de Mulheres. Um programa onde o brilho foi fantástico. A nossa Cláudia hoje faltou ao brilho. Mas um brilho fantástico, uma conversa fantástica e uma história que eu acho que foi super comovente. Um, e que aprendemos aqui muitas coisas, muitas uh, lições de superação, lições de conquistar os seus sonhos. E então, já sabe-se que estou aqui uh, desta convidada e deste negócio, faça um like, faça uma partilha. Nós voltamos uh, no próximo programa uh, para estar consigo, para conversarmos, para conhecermos mais mulheres, mais projetos, para inspirarmos mais pessoas. A brilharem, mas de uma maneira especial, daquela que eu gosto, é de cá de dentro e a gente brilha assim para fora. Beijinhos, até o próximo programa.